E agora chegou a hora da nossa outra entrevista ao vivo, porque olha só, gente, uma pesquisa revela como a semeadura customizada pode aumentar a produtividade nas lavouras de milho e algodão, ao ajustar a quantidade de sementes plantadas de acordo com as características específicas de cada talhão. Para explicar tudo isso que eu estou falando, a gente conversa agora com o João de Mendonça Naime, pesquisador da Embrapa Instrumentação. Bom dia, João, bem-vindo. Bom dia, Nayane, prazer falar com vocês. Ah, prazer é nosso, aqui. Que bom recebê-lo aqui para explicar para a gente o que é essa semeadura customizada e por que que ela eleva tanto a produção na lavoura de milho e também algodão. Essa semeadura, ela leva em consideração as condições de cada talhão, né? Como varia o solo dentro desse talhão, a capacidade de produção, né? A gente sabe que a produtividade ela varia dentro de uma mesma área. Então, você precisa ajustar a quantidade de sementes, né, dentro dessa área de acordo com a capacidade de produção. Assim, você está otimizando a quantidade de sementes, você está aproveitando ao máximo o potencial produtivo de cada área dentro desse talhão, utilizando a quantidade de sementes necessária. Isso representa uma economia para o produtor, né? Ele vai ter uma maior produtividade utilizando a quantidade exata de sementes específica para cada área do talhão, né? Respeitando a variabilidade espacial, que a gente chama, né, do solo, né, da capacidade de produção. E isso a gente realiza experimentos, né, em área de produtores, né, por isso que a gente diz que é customizada. Nós ajustamos as condições da fazenda, né? Os experimentos são realizados na área do produtor, sem interferir com a rotina de trabalho, adaptando as condições das máquinas, fazendo com que ele tenha a capacidade de aplicar as técnicas de agricultura de precisão, que muitas das vezes já estão disponíveis, tanto para o pequeno e médio, né, via as cooperativas, ele tem acesso ao dado das máquinas, né, para fazer o ajuste da quantidade de sementes que ele vai aplicar no solo. Isso são vários dados que de baixo custo, né, e que estão acessíveis já ao produtor, né? As máquinas modernas, né, têm uma série de informações que não estão sendo utilizadas plenamente pelos produtores, né? O que a gente faz junto com o produtor, realizar esses procedimentos para que ele possa depois ter autonomia de ele sozinho realizar experimentos em outras áreas da sua fazenda ou outras áreas do país, ele poder aplicar e de uma forma que ele vai ter otimizada a aplicação desse insumo, que é a semente, né? João, esse estudo foi feito em quais regiões? Tem alguma questão climática que influencia? Explica um pouco melhor para a gente, por favor. Esse estudo foram feitos no Paraná, na região de Londrina, de Campo Mourão, né, em algumas pequenas e médias propriedades ligadas à cooperativa integrada, e também no Mato Grosso, né, numa grande fazenda, de uma área de grande produção. Né? Já no caso do Mato Grosso foi algodão e no Paraná foi feita com milho, né? Então nós com esse trabalho nós estamos abrangendo pequenos, médios e grandes produtores, mostrando que essa técnica de agricultura de precisão, de experimentação na área do produtor é possível, né? E ela é muito interessante porque você está realizando um experimento, ganhando conhecimento e já transferindo para os produtores de uma forma muito prática, né? Ele vai ter capacidade e autonomia para realizar esses experimentos em outros anos, em outros talhões, outras áreas de produção,
né? E a gente também está avançando, né? Procurando fazer esses experimentos com soja, né? Os resultados se mostraram bastante promissores já com milho e algodão. Agora, com soja, a gente está enfrentando alguns desafios e a gente espera em breve também ter alguns resultados mais interessantes, né? Quando vocês falam em aumentar a produtividade, a gente está falando literalmente de qual a porcentagem, se é assim que a gente pode falar? Sim, no caso do milho no Paraná, né, nós atingimos ganho de produtividade de 8% e no caso do algodão lá no Mato Grosso é de 3%. E são números bastante significativos, né, principalmente se você considerar o valor de mercado do algodão, né, se a gente está falando em 3%, parece pouco, né, mas pensando em reais ou dólares, já é um valor bastante significativo e, além de tudo, né, você está reduzindo impactos ambientais, né, você está economizando insumos, né, você está obtendo a máxima produtividade numa área utilizando o mínimo de insumos. Né. Tá bom, eu conversei então, com o João de Mendonça, pesquisador da Embrapa Instrumentação. Muito obrigada, João, pela sua participação aqui no Agronotícias. Espero que a gente possa conversar mais vezes sobre outros assuntos. Obrigada. Eu agradeço. Prazer, muito obrigado.